No Vale do Aço, um acidente entre uma moto e um carro foi registrado no primeiro dia do ano em Ipatinga. Segundo as informações, o motociclista ficou ferido, né? A Gisele tem os detalhes dessa ocorrência aí. É, aí eu sempre digo aqui, né, Gisele, a gente fala com base do que está narrado no boletim de ocorrência. Você vai contar o que está no registro policial aí, por favor. Nico, de acordo com o boletim de ocorrência, o condutor do carro contou que trafegava pela Avenida João Valentim Pascoal, no centro de Ipatinga, quando foi surpreendido por uma motocicleta que seguia na direção da rua Belo Horizonte. E no cruzamento, essa moto acabou batendo na lateral do veículo. O condutor da motocicleta contou outra versão, né? Ele disse que, pelo contrário, ele que foi surpreendido pelo veículo que seguia na Avenida João Valentim Pascoal. E ali durante, né, o registro do boletim de ocorrência, foi constatado que a motocicleta não estava devidamente licenciada e foi removida ao pátio credenciado. O motociclista sofreu algumas escoriações pelo corpo e foi levado para a UPA de Ipatinga. Volto com você, Nico. Obrigado, Gisele.